Da playlist Mito ou Realidade, hoje apresentaremos, no formato Top 10, animais que o puma, cougar ou leão da montanha pode ou não ter predado ou matado. Animais como ursos, alces adultos e bisões. Além de predadores como lobos e alligators e outros. Será que isso já ocorreu? Descubra neste vídeo. Mas antes, se você gosta de assuntos como este, não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sino para ser notificado dos próximos vídeos. E se você é novo aqui, não esqueça também, depois, de conferir outros vídeos relacionados ao tema neste mesmo canal. Wapiti. Encontrado no hemisfério norte, aqui, destacando Estados Unidos e Canadá, o wapiti é uma espécie de cervídeo que, considerando em geral, os machos adultos pesam entre 170 e 497 quilos, tornando-o a segunda maior espécie de cervídeo, só perdendo em tamanho e peso para o alce. Possuem dispositivos de defesa contra ameaças, além da evitação, podendo reagir com coices e a sua perigosa galhada, no caso dos machos, a qual já foi capaz de matar predadores. O cougar tende a ser o predador solitário mais bem sucedido contra cervídeos, e, neste caso, não é diferente. Por exemplo, um estudo no norte do Oregon indicou que os wapitis de todas as faixas etárias chegam a corresponder 52,2% da dieta dos pumas machos. Outro estudo, em Yellowstone, em 2019, foi até além, descobrindo que pumas machos e não lobos exerciam maior pressão na seleção de habitats dos wapitis. Via de regra, o predador, para evitar o gasto de energia, vai tentar predar o que é mais fácil ou em condições mais favoráveis, mas isso pode ser variável. Fato é que a predação dos wapitis adultos é comprovada cientificamente, portanto, aqui trata-se de realidade. 9. Cavalo. Cavalos são animais vigorosos fisicamente, utilizados para atividades como tração e corridas, por exemplo. Podem ser perigosos com seus poderosos coices e até mesmo com mordidas. Mesmo assim, talvez você não saiba, mas existem diversos casos de predação de pumas em cavalos, incluindo cavalos adultos, até mesmo cavalos selvagens como os Mustangs, com seus 360 quilos nos Estados Unidos. Um estudo, por exemplo, na grande Bacia do Nevada, os cavalos selvagens eram presas regulares de alguns pumas, onde pumas de ambos os sexos se alimentavam com sucesso de cavalos de todas as classes de idade. Teve também uma notícia de um cavalo com cerca de 544 quilos que foi morto por um cougar, o que também nos revela o seu potencial predatório. Portanto, aqui também se enquadraria em realidade. 8. Gado adulto. Bovídeos são classicamente fortes, podendo serem perigosos, com seus cascos e coices e chifres, quando não cortados, bastante afiados. Aqui no Brasil, o puma é mais conhecido por atacar bezerros. O que é verdade. No entanto, mesmo aqui, onde um puma tende a ser menor se comparado ao puma da América do Norte e da Patagônia, já ocorreu a predação em gado adulto. Tem um registro desta predação num estudo do estado do Paraná. Num outro estudo, no Pantanal, a predação por pumas foi mais frequente em bezerros, com 92%. Porém, também teve a predação em vacas adultas correspondendo a 8%. Quanto aos touros ou bois adultos, até então, não consegui detectar nenhum estudo que detalhasse esta predação. Embora existam estudos sobre a predação de gado nos Estados Unidos e na Argentina, mas eles não detalham faixas etárias. Porém, fazendo uma rápida comparação, se pumas do Brasil
conseguiram realizar a predação em vacas adultas, é bem provável, principalmente em regiões onde costumam serem maiores, que eles tenham toda a capacidade para também realizar a predação em machos de bovídeos. Logo, aqui vou taxar a questão de um gado adulto para não gerar polêmica, onde seria realidade. 7. Carcaju, glutão ou Wolverine? O carcaju está nesta colocação, neste top 10, pois, embora pequeno, ele tende a apresentar uma grande propensão à agressividade e tenacidade. Em resumo, um animal que apresenta pele grossa e solta, de difícil aderência, odor desagradável, garras semi-retráteis e uma mordida capaz de quebrar ossos e comer carne dura congelada. É de fato um animal desagradável de se lidar. Mais detalhes sobre ele podem ser conferidos em outros vídeos deste mesmo canal. Quanto à interação, neste caso, temos alguns registros em vídeos, onde não sabemos se realmente envolveram uma situação natural. No entanto, ali eles mostraram o carcaju conseguindo espantar o puma. Mas, isso indicaria um vencedor? Estes animais parecem ter poucas áreas de sobreposição. No entanto, existem e ou já existiram, e temos ao menos um registro dizendo o seguinte. Num estudo sobre carcajus em Idaho, a carcaça de um glutão macho foi encontrada completamente intacta. A necrópsia revelou que o crânio havia sido perfurado e separado da primeira vértebra cervical. Pelos recolhidos entre seus incisivos dentro da boca, concluíram que foi obra de um cougar. Então sim, por mais que possa existir a evitação, o puma já realizou esta morte. No caso, uma aparente eliminação de competição. Então, aqui também tratou-se de realidade. 6. Porco feral. O porco feral é um suíno que pode ser um porco em estado feral e ou um híbrido resultante do cruzamento entre porcos e javalis, também em estado feral, introduzido em muitas regiões do planeta. Pode se apresentar como um animal reativo a ameaças, perigoso, com uma dentição afiada, com o potencial de ferir gravemente e até matar. Além disso, descobriu-se que o cougar se sobrepõe à variedade de porcos selvagens em vários estados do oeste e também na Flórida. Em ambas as regiões gerais, foi documentado que leões da montanha atacam porcos selvagens introduzidos. O animal-alvo inclui ambos os sexos e potencialmente qualquer classe de idade. Na situação certa, o leão da montanha pode capturar e matar um porco ou um javali razoavelmente grande. Embora variem de área para área, os porcos selvagens podem constituir um volume significativo de presas na dieta deste grande predador. Portanto, aqui também enquadra-se como realidade. 5. Alce. O maior cervídeo do mundo, o alce, pode ter mais de 2 metros de altura até o ombro e pesos que podem ultrapassar os 600 quilos, no caso dos machos. Seu grande poder, coices e uma perigosa galhada, no caso dos machos, o tornam um perigoso adversário. Não é à toa, provavelmente, somado a este risco, um estudo em Alberta, no Canadá, por exemplo, numa grande amostragem de 13 anos, exibiu a predação por cougar, no entanto, geralmente selecionando indivíduos mais jovens e filhotes. No entanto, e os adultos? Um outro artigo destaca o seguinte: apesar de seu grande tamanho, os alces adultos podem e são mortos por leões da montanha. 4 em cada 7 alces de rádio colar soltos em Mante, em 1995, foram mortos por leões da montanha. Geist, de 1998, discutiu a eficiência dos alces em evitar perseguições e caça em matilha de predadores como os lobos. No entanto, os alces podem não ser tão bem adaptados a predadores de emboscada como os leões da montanha. As pessoas se perguntam se os cougars levariam uma surra durante o processo de captura.
Num outro estudo, um puma fêmea, chamada F-47, matou este alce adulto apenas alguns dias depois de terem recolhido a sua carcaça. No livro O Fantasma da América do Norte, a história da Pantera Oriental tem um relato bem interessante, dizendo o seguinte, que em fevereiro de 1955, um grande puma, macho, matou dois alces machos adultos e foi morto por um caçador de recompensas em Big Creek. Outro estudo abordou predações feitas pelo puma macho chamado Dennis, que incluíam alces adultos e subadultos com mais de 18 meses de idade. Outro estudo, que aborda taxa de abate de puma e composição de presas, diz o seguinte. Embora seja menos comum, compreendendo neste estudo cerca de 2% da dieta, presas com mais de 400 quilos, ele afirma claramente, junto a isso, que pumas são capazes de matar presas tão grandes quanto alces adultos. Então, nesta relação, também podemos caracterizar como realidade. 4. Alligator. Apesar do encontro entre estes dois predadores parecer ser incomum, o crocodiliano Alligator Mississippiensis, ou alligator americano, variando em tamanhos de 45 a 1,52 metros, já foram identificados como uma espécie de presa do puma da Flórida. Em 14 de março de 2008, descobriram um alligator de 2,69 ou quase 2,70 metros de comprimento que foi morto e parcialmente comido por um puma macho. Este seria o maior registro até o momento. Pela imagem vazada deste alligator, deve ter sido um abate diferente do que tradicionalmente vemos da onça-pintada realizando em crocodilianos como jacarés, com mordidas na base do crânio e ou nuca. O puma pareceu ter estraçalhado o pescoço do alligator. Então, neste caso, também trataríamos como realidade. Antes de prosseguirmos com o vídeo, já imaginou ter uma camiseta com o seu animal favorito? Com o seu duelo ou predação favorito? Agora isso é possível. Acesse nas descrições do vídeo, realize a busca por nome, se preferir, e realize este desejo. 3. Lobo Cinzento. O principal rival dos cougars, o lobo cinzento, poderia de fato render um vídeo somente contando sobre esta interação. Aqui falaremos de forma mais resumida. Ambos podem se matar para eliminar a competição, e isso geralmente ocorre selecionando indivíduos mais jovens, filhotes e enfraquecidos, e ou se aproveitando de estarem em maior número, no caso dos lobos. Quanto aos lobos, existem estudos onde eles podem estar impactando populações de pumas, deslocando suas presas principais, bem como matando principalmente filhotes dos mesmos. Mas quando falamos de animais mais crescidos e individualmente, segundo o pesquisador Smith, um lobo solitário é uma bagatela para um puma macho de 72 quilos. Smith registrou dois casos de pumas emboscando e matando lobos solteiros, um adulto e outro filhote. Um outro caso mais conhecido, onde um homem chamado Mizak deu muita sorte em conseguir flagrar, foi uma filmagem de um cougar matando um lobo no Canadá. Mizak relata o seguinte, ele diz que o lobo aparentemente levava vantagem no início da luta, quando cada animal tinha o outro preso em suas mandíbulas. Então, o lobo soltou e o cougar deu um salto e acertou o lobo estando entre as árvores. E assim o matou. Então, sendo bem categórico, muita gente poderá levantar questões. Mas sim, o cougar já matou o lobo. Então, é realidade. 2. Bisão. O grande bovídeo, bisão americano, pode ultrapassar os 900 quilos de peso. Será que um puma já realizou esta predação? Embora as informações sobre esta interação sejam escassas, algumas fontes reconhecem o puma como um potencial predador, porém destacando o seguinte, abre aspas, o seu grande tamanho e defesas formidáveis tornam os bisões adultos relativamente seguros contra predadores. Bisões idosos e bezerros e animais doentes são predados por grandes predadores, como
leões da montanha, lobos e humanos. Fecha aspas. O bisão pesa quase 10 vezes mais do que um puma. Mas, diante da ausência de informações, podemos ao menos citar dois relatos de ataques de pumas a bisões. No oeste do Arkansas, John Hunter estava enfrentando uma debandada de bisões ficando atrás de uma árvore. Um puma causou uma debandada quando saltou nas costas de um bisão. Hunter viu a enorme pantera, entre aspas, mastigando os músculos do pescoço do bisão. Ele atirou no puma e acabou matando-o com um tiro. Daniel Boone também viu um puma cavalgando nas costas de um bisão em Kentucky. Ele também atirou no puma, possivelmente salvando aquele bisão em particular. Mas, como sabemos, são relatos, não são fontes científicas. Então, o mais provável diante deste cenário é que o puma evitaria caçar bisões, devido ao seu grande tamanho e por viverem em bandos, onde o dispêndio de energia e riscos seriam demasiados. Fora que, mesmo com êxito, ainda teria o grande risco de uma grande carcaça exposta a predadores rivais e oportunistas, tais como lobos e ursos. Diante de maiores detalhes consolidados sobre esta interação, embora suspeite que os pumas sejam capazes, mesmo que em condições específicas, ainda trataria o tema com mais prudência. Devido a isso, enquadraria-o em mito. 1. Urso. Os maiores predadores da América. Será que os pumas já os mataram? Se formos tratar como espécie, já posso dizer que sim. Os artigos científicos citam predações, no entanto, são em filhotes de ursos. Porém, entre os adultos, geralmente os ursos, tais como os ursos pretos, são classificados como cleptoparasitas do cougar, ou seja, rivais que costumam roubar as presas abatidas pelos mesmos. Mas nem sempre este encontro termina com a evasão do cougar. Em um caso, na Califórnia, uma grande fêmea de leão da montanha foi desalojada por uma jovem fêmea de urso preto com cerca de 3 anos de idade de uma matança de cervo. A puma abandonou o local por 24 horas, mas depois voltou para enfrentar a ursa. O que foi encontrado depois pelos pesquisadores foram os restos mortais do veado e da ursa, lado a lado. Embora não seja uma ursa adulta, também não era uma filhote. Considerando que foi uma fêmea adulta de cougar que o realizou, podemos imaginar que um macho de cougar tem, em teoria, chances de ir além disso. Logo, se considerar como espécie, o cougar já matou ursos, o que seria realidade. No entanto, se considerar ursos totalmente adultos, embora existam relatos, ainda não temos comprovação científica. Então, ainda consideraria neste caso como mito. Conclusão. Como podemos observar, o cougar de fato já realizou a maioria das predações e ou mortes na maioria das espécies envolvidas, incluindo animais adultos, com duas exceções, onde em geral não foram abordadas condições, apenas abordadas se já ocorreram ou não. O puma é subestimado por muitas pessoas, mas vemos, através deste vídeo, que ele é tão capaz de matar quanto um leopardo. Não é à toa que considero eles em patamares aproximados, tendo inclusive um vídeo mais antigo no canal envolvendo este duelo. E aí, o que você achou deste vídeo? Gostaria de mais vídeos assim? Não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho. Deixe seus comentários. Obrigado por assistir a este vídeo, um abraço e até a próxima!